eu sou a Rebeca Prado, eu sou quadrinista, ilustradora e roteirista e dou aula de cor e composição aqui na Casa dos Quadrinhos e recebi o convite para testar a mesa de luz e, bom, vamos lá. Eu tinha alguma experiência com mesa de luz porque eu formei animação, então eu já estava familiarizada com esse tipo de equipamento, só que não high-tech desse jeito, assim. Eu gosto muito do fato de que ela muda a intensidade da luz e ela é muito intuitiva para mexer. Então, às vezes, você não precisa necessariamente de muita luz, você só quer dar uma iluminada para poder ver um traço ali por baixo, para ter um desenho de guia mesmo, não necessariamente para fazer uma cópia do seu próprio trabalho ou de outro suporte, né? E é muito legal porque ela te dá essa possibilidade. Na intensidade da luz, ela é boa o suficiente para você não ficar cansado, né? Muito pelo contrário, às vezes ela descansa um pouco, você não tem que forçar tanto. E ela tem um formato legal, assim, ela é fininha, então ela imita uma mesa, você não tem limitações que você teria em outras superfícies, assim. E além disso, ela, o fato dela ser muito intuitiva é muito legal, porque ela tem um único botão e esse botão regula tudo e ele faz isso super bem, assim. Às vezes só é incômodo, porque você tem que ficar apertando ele muitas vezes, dá medo de estragar. Mas também depois que você achou seu lugar ao sol ali, você vai embora.